existe, é só recordar onde é que anda a sua viatura Ford Ranger da primeira alienação e como é que chegou às mãos da pessoa que está a usar. Muito obrigado. Take me to God. He's answering this is you, not your house. Honorable Malema, Honorable Malema, point of order. Honorable Malema, speaks here. This is our house. No, Honorable Malema, you can take your action question. Against me. Honorable Malema. The point of order is Honorable Malema, take your deu tempo a chamar a atenção àqueles que discutem pessoas. Tentou fazer-se confundir como pessoa muito importante, quando efetivamente ela não é relevante. Se fosse alguma coisa, senhora deputada, não teria gastado o teu dinheiro de 2 anos de preparação de secretária geral da OMM para chumbar. Why does he deliver his speech in a white man's language of English, not in his own mother tongue? Honorable Malema, are you prepared to respond to the question? I have no time for racist questions. Da República, digníssima Procuradora-Geral. A digníssima Procuradora disse que algumas questões levantadas são políticas. Sim, aceitamos. Mas também a digníssima Procuradora levantou questões políticas. Por exemplo, quando agradece ao governo por ter planificado construir penitenciárias regionais. Quando agradece ao governo por dar meios à procuradoria. Eu penso que essa é a obrigação do governo e ninguém tem que agradecer. É igual a um pai quando dá de comer e de vestir ao seu filho. Ninguém tem que dizer obrigado. Mas faltou responder algumas questões ligadas às mortes nas prisões. Order on you. No, I have not recognized you, Honorable Malema. Take your seat. I'm rising. No, I have not recognized you. Take your seat. Honorable Chair. Honorable Malema. The point of order is Honorable Malema, take your seat. I have not recognized you. There's another member of your own party behind you, rose ahead of you. I don't know. I've not recognized you. But this thing of pointing us with fingers, what do you call that? Honorable member. Why do you point me with a finger? Honorable member, take your seat. But why do you point me with a finger? I have not recognized you. Que isso é crime. Em relação ao cumprimento da lei, senhora Procuradora-Geral de Moçambique, a única entidade que cumpre a lei é a RENAM. A Renamo tem armas ao abrigo do Acordo Geral de Paz, mas nunca fizeram mal a ninguém. As vossas armas matam pessoas sem culpa. Mas mais do que isso, senhora Procuradora-Geral, no Banco Austral, os moçambicanos estão a perder emprego. Eu tenho aqui um documento enviado pela senhora Cláudia Marques, chefe dos recursos humanos, a exigir os funcionários do Barclays para se candidatarem voluntariamente à reforma antecipada. Os lugares desses moçambicanos são ocupados por pessoas de nacionalidade portuguesa, sob o olhar cúmplice e passivo da doutora Luísa Diogo, uma moçambicana de Gema. Isto preocupa-nos. Preocupa-nos também saber que as traduções em inglês no Banco Austral são feitas em Portugal. Tenho aqui documentos que confirmam a transferência de divisas de Moçambique para pagar traduções.